E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui no Terminal Rodoviário do Tietê, mais uma vez. Não vamos viajar. Eu só vim aqui para mostrar para vocês a nova sala VIP da Suzantur Itapemirim Caiçara. Hoje é dia 1º de junho, inauguraram ontem à tarde. Eu vi algumas fotos e resolvi gravar um vídeo, mostrar em vídeo para vocês. Beleza? E se der, eu vou mostrar um pouquinho das outras que temos aqui também, das outras empresas, beleza? Então, bora lá! Roda a vinheta! Bom galera, aqui está uma escultura do Romero Brito, bem bacana, né? Aqui estão os guichês. O movimento agora está meio fraco, não tem muita gente. Ali os guichês da Caiçara, Suzantur e Itapemirim, Nova Itapemirim, né? Bem bacana. Lá embaixo da Gontijo. É o movimento no momento aqui, gente, beleza? Bom galera, procurei um pouquinho onde é a sala VIP e achei. É bem atrás dos guichês da Itapemirim, ó. Atrás aqui da Gontijo, nesse corredor aqui ao lado da Pássaro Marrom. Está bem ali ao fundo. Aqui ao lado temos uma salinha da Gontijo, atendimento ao cliente, bem bacana. E vamos lá, vamos conhecer aí a sala VIP da Itapemirim Caiçara, beleza? Bom galera, de cara dá para ver que a sala é espelhada, então não enxergamos lá dentro. Tem uma privacidade. Olha aí, ó. Que legal, né? Nome da Itapemirim. Amarelona. As cadeiras almofadadas. Bem confortáveis. Aqui no canto temos duas mesinhas, várias tomadas aí para fazer cargas em celular. Tem um espelho bem grande no fundo. Não estou vendo nenhuma atendente. Também não estou vendo água, gente. Já olhei também. Não tem Wi-Fi disponível por enquanto. Aí um monitor. Algumas miniaturas dos ônibus da Itapemirim. No monitor fica passando as linhas que ela está fazendo. Mas como hoje é o primeiro dia, gente, questão de tempo para se adequar a tudo. Então creio que nos próximos dias vai estar com tudo que ela promete aí no site. Temos uma portinha ali, talvez seja um banheiro. Ó, também é espelhada por dentro, gente. Então você também não enxerga o movimento lá fora. Vamos ali olhar o que tem naquela porta. Bom, gente, já olhei, pensei que seria um banheiro, mas não é. A porta está trancada. Beleza? Essa é a sala VIP da Nova Itapemirim Caiçara que temos aqui no Tietê, beleza? Bom, gente, como vocês viram, falta ajustar algumas coisas. Como ter água, ter o cafezinho e ter o Wi-Fi. Mas nada difícil aí da Suzantur arrumar. Agora vamos lá nas outras, mostrar um pouquinho como é que é, beleza? Aqui atrás dos guichês, gente, temos uma sala net do grupo JCA, onde se compra as passagens aí, ó,
Já vai direto no computador ali, faz a compra e já imprime. É bem bacana essa sala também. Beleza? Aqui temos os guichês da Danúbio Azul e da Bragança. E ao lado temos a sala VIP deles. Essa sala é recente. Vamos entrar lá para conhecer. Os bancos aqui são de inox. Temos duas telas de TVs. Temos atendente. Temos aguinha gelada ali, já tomei. Uma bancada para quem quiser usar laptop. Tomadas para carregar celular. E a senha do sinal de Wi-Fi está marcado aqui na parede, bem facinho. Bem bacana essa salinha, beleza? Descendo aqui para a área de embarques, gente, temos a sala VIP da Guanabara. Vamos entrar aí dentro para conhecer também, beleza? Nessa sala temos atendente, vários quadros aí nas paredes mostrando as cidades atendidas pelo Grupo Guanabara. São duas salinhas menores. Temos banheiros masculino, feminino e para deficiente. E aqui uma outra sala maior. E aí as empresas que fazem parte do grupo. Nessa sala também temos água. O embarque já é logo aqui ao lado. Olha aí os famosos tapetes vermelhos da Guanabara. Bacana, né? Desse outro lado da área de embarques, gente, temos mais duas salas VIPs. O do grupo JCA, que eu creio que é a maior, ó. É bem bacana. E o da Águia Branca. Vamos entrar primeiro no da Águia Branca para mostrar como é que é. Olha aí, gente, uma sala bem bacana. Temos uma atendente. Temos água. Temos duas telas de TVs. Aqui no fundo, ó, temos um quadro aí, ó, com o mapa do Brasil, representando as cidades que a Águia Branca atende. Várias mesinhas aí para quem quiser mexer no laptop. Tomadas para carregar celular. Uma sala bem bonita. Bom, gente, essa é do grupo JCA. Tá aí as empresas que fazem parte do grupo. Várias fotos aí bem bonitas. Nela temos atendente. Liberou aí a filmagem. Obrigado. Temos telas de TVs. O Wi-Fi aqui é muito bom. Eu sempre uso. O ar-condicionado também é bom e as cadeiras são confortáveis. Bem grande nessa sala, bem bonita. Ali temos uma cozinha com água à vontade. E essa sala aqui também, gente, é legal porque saiu dela já está na área de embarque. Olha aí os ônibus. E quando o ônibus encosta, eles já avisam. Legal? Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde eu vim aqui no Terminal Rodoviário do Tietê, em São Paulo, para mostrar para vocês a novidade. A sala VIP aí da Suzantur Itapemirim Caiçara. Bacana, né? Precisa aí de alguns ajustes, mas vai ficar bacana. E de quebra também, apresentei um pouquinho das outras salas VIPs das outras empresas, que são muito bacanas também, beleza, gente? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo, valeu, gente? Abraço a todos, tchau!